Bom dia, moçada. Estamos aqui, ó. Café da manhã. Ovo em caipira. Lambança. Aqui, ó. Aqui tá. Carne para depois. Bom dia, moçada. Mais um feriado aqui. Nós estamos aqui na fazenda do sogro. Hoje tá chovendo. Carnaval hoje. Quem gosta, né? Chega o couro. Olha. Aqui acorda assim, ó. Um monte de passarinho, papagaio, passo preto. Olha os cavalos lá no fundo. Olha lá. Estão farreando. Já nós vamos traiar o cavalo ali da fazenda do lado ali pra nós dar uma volta. Então, bom dia, moçada. Hoje é feriado, terça-feira, carnaval. É isso mesmo. Vou fazer um cafezinho do tipo ali, com um ovinho caipira. A patroa tá dormindo ainda. Agora acordei 6h30 da manhã, agora é 7h30. Vou dar uma arrumada nas coisas ali. Molar faca, facão, dar uma volta. Aí eu filmar mais coisa pra colocar no canal, né? Meio barriga verde ainda nesse negócio de canal. Vamos ver se dá pra vocês verem o sol lá na nuvem. Olha que bonito. Chique demais, né? Mas tá bom. Vamos acabar, bater o rango aqui. O café da manhã é quase um almoço, né? O café da manhã é quase um almoço. Ah, eu trouxe umas fatia húngara aqui, ó. Esse trem aqui, ó. Bom, hein? Beleza? Tchau pra você, né? Ficando meio de cortar o cabelo, meu filho.